crianças, tudo bem com vocês? Hoje aprenderemos mais uma modalidade olímpica, o handball. O handball é um esporte coletivo que envolve passes de bola com as mãos. Praticado entre duas equipes, o nome dessa modalidade esportiva é proveniente da língua inglesa, visto que hand significa mão e ball significa bola. O handball foi criado em 1919 pelo atleta e professor de educação física alemão Karl Schernitz. O handball antigamente era disputado em locais abertos e hoje é praticado em ginásios fechados, assim como o vôlei. As quadras de handball têm metragens de 40 metros de comprimento por 20 metros de largura. Antigamente, esse esporte era jogado só por mulheres, mas quando ele foi incluído nos Jogos Olímpicos no ano de 1972, passou a ser jogado por homens também. O esporte se espalhou pelo mundo e atualmente encontramos diversas competições que ocorrem a nível nacional e internacional. Merece destaque o Campeonato Mundial de Handball nas categorias feminina e masculina. O objetivo do handball é fazer gols, portanto, ganha a equipe que fizer mais gols. Para isso, a habilidade e a agilidade dos jogadores favorecem o resultado final. Quando a bola está na mão do jogador, ele pode dar até 3 passos, até arremessá-la para o outro. Isso também vale para o tempo, ou seja, cada jogador pode permanecer com ela nas mãos durante 3 segundos. Isso faz com que o handball seja um jogo bem dinâmico. Como vemos nas imagens, o braço fica na altura do ombro e a bola acima da cabeça, para ganhar força para arremessar. Interessante, não é? Vamos praticar essa modalidade? Primeiro, chame alguém da sua casa para te ajudar a arrumar o espaço. Vamos precisar de 5 bolinhas de papel, uma fita crepe e uma parede livre. Marque no chão o limite de até onde você pode arremessar a bolinha. Faça 3 marcas na parede com a fita. Pode ser em forma de X. O nosso objetivo é dar 3 passos até a fita e jogar a bolinha na parede, tentando acertar o alvo. Vamos lá? Será que eu vou conseguir jogar? Agora é a sua vez. Chame alguém da sua casa para brincar com você. O que achou do handball? Foi bacana, não foi? Quando chegar as Olimpíadas, vamos acompanhar tudo isso pela TV. Espero que tenham gostado da aula de hoje. Um forte abraço e até a próxima aula. Tchau!